nossas almas a semeia o amor de Jesus. Com a vela acesa na mão, iniciamos cantando a Trindade Santa. Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. São João Batista, Batista João, batizou Jesus no Rio Jordão. Se São João soubesse qual era o seu dia, descia do céu, rezando Ave Maria. Vamos rezar Ave Maria para as nossas famílias, para que Jesus, Nossa Senhora, restaure a nossa família, a nossa casa, nos dê amor, nos dê harmonia, nos dê saúde, nos dê paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Viva São João! Viva! Viva São Judas Tadeu! Viva! Viva as nossas famílias! Viva! Batista João, batizou Jesus.